9238, pouso autorizado pisto no 5, vento no 50 graus 05 nós, ajuste no 028. Livre pouso no 5, GOL 9238. Joinville está 3966, formação Golf, autorização São Paulo Congonhas. 3966, autorizado São Paulo Congonhas, rota do plano de voo, nível de voo 270, transponder 3614, saída Axébio no Alfa, transição Ujibu. Próximo contato, controle Curitiba, frequência no 33 decimal no 5, alterna no 20 decimal 95. Autorizado São Paulo Congonhas, nível 270 na rota do plano. Transponder 3614, a saída Axébio no Alfa, transição Ujibu, pista no 5. Controle após 133 no 5, alternado no 2095, tá? 3966. Tá 3966, cotejamento correto, chame pronto para o pushback e acionamento. Próxima quando pronto, tá 390. Correção GOL 9238 no solo 30, táxi em frente, efetue no 80 graus cabeceira oposta, retorne livre via Bravo.
Alinhando na 195 deslocada, tá GOL 9239. 9239, vento 150 graus, meia dúzia nós, ajuste no 028, autorizado a decolar, atento, passagem. A gente livre decolar, GOL 9239. Decolado 06, controle 133, decimal 15, bom voo, bom domingo. Gente, segura 33, 15, 9239.